Galera, velhos tempos aqui de volta, e hoje estou aqui para mais um vídeo no canal Joga Velhote, para mais um vídeo do jogo Test Planet Forever. Só que antes de começar, galera, nós iremos para o desafio do like, ok? Vou contar até 5 e o objetivo de vocês é deixar o like bem rapidamente, ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4... 5. Obrigado quem deixou o like, galera. E pra quem acompanhou o primeiro episódio da série desse novo jogo que a gente tá jogando, galera, conheceu, né, o gatinho comilão. A gente parou aqui no level 7, agora vamos pro 8º gatinho comilão. Não sei o que que vai ter aqui, galera, mas vamos ver o que que é. E, de novo, começou aqui o gatinho na cidade aqui, pegando aqui os pedestres que estão andando pelo bosque, né? O bosque do gatinho, né? Ele vive aqui e não quer ter a sua área invadida. E, ó, já pode pegar aqui os arbustos. Ok, já tá crescendo rápido, hein? Cresceu rápido, hein, gatinho, ó? Opa, olha isso. Os arbustos. Pegando todos os arbustos do bosque, né? Na verdade, nem sei se isso aqui é um bosque. Porque tá bem aqui do lado da estrada. Então, vamos fingir que é um bosque, né, galera? Uma florestinha aqui. Ixi, que é isso? Socorro! Ai, ai, que é isso? É o carro da polícia? Ele viu que o gatinho tá comendo aqui as folhas e não pode. Socorro, eu tenho que fugir daqui. Vou pro outro lado, vou pro outro lado. Opa, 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 opa. Ixi, dois carros da polícia agora, sei lá. Socorro, o gatinho fugitivo da polícia, galera. Parece que eu tô jogando GTA. Ai, ai, ai. Bora, bora ficar maior aqui. O carro da polícia. Bora, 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 bora. Ixi, cuidado, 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 cuidado. Cadê, cadê, cadê? Não tem mais nada aqui? Cadê os carros? Ih, cadê? Ah, ele fugiu? Ele fugiu porque dava pra pegar ele agora, né? Opa. Peguei o carro da polícia. Lá, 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 lá. Peguei. Ih, acho que eu mandei mal, né? Sabia que eu mandei mal. Perdi muito tempo naquele negócio do carro da polícia, então... É novo pra mim, né, galera? Então dá um desconto que o gatinho comilão virou fugitivo da polícia. Então vamos pro level 9 aqui, vamos ver o que que tem de bom. Fast food café. Vamos lá. Ah, tá mostrando aqui aquele... Ó, só pode pegar o quê? É gelatina? Não sei o que que... Ah, tá. Só pode pegar isso aqui na gelatina, aquelas partes do... Tipo um... Não sei o que que é. Uma tenda de drive... Do, tipo do McDonald's, né? Só pode pegar os vermelhos, então vamos lá. Vermelho, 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 verde não pode. Ixi, calma, calma. Carro não pode, eu acho que também carro não pode não, galera. Não sei. Vamos buscar mais vermelho. Um vermelho, dois vermelhos. Tem que pegar 23, né? Será que pode pegar os carros? Eu acho que não. Só pode ser esses negócios vermelhos, então. Ok, já peguei 11. Vamos lá, muita calma nessa hora. Calma. Calma, gatinho comilão. Apenas esses daqui. Pegamos 14 já. Faltam quantos? 14 para 23. Faltam quantos, galera? Agora pegamos já com 16, 17. Falta pouco. Bora, bora, bora. Ai, ixi. Peguei um carro sem querer. Ixi, peguei outro carro sem querer. Desculpa, não era para pegar. Ixi, ixi, acabei de pegar um ali errado. E eu acho que eu mandei mal nesse aqui. Mandei mal. Eu peguei carro sem querer, peguei um azul também sem querer e ainda consegui uma estrela, né? Que bom que o gatinho comilão se deu bem aqui, né? Vamos pro 10. Não sei o que que é isso, mas... Ah, tá. Só pode pegar esses verdes aqui. O vermelho e o azul não pode, ok. Cadê? Cadê? É zumbi! Nossa! É zumbi, galera! Agora... Ai! Agora que eu descobri, ó. Só pode pegar o zumbi verde. Zumbi verde, vamos lá, cadê? Zumbi verde, zumbi verde. Aqui um, aqui tem. Na verdade, só pode pegar o zumbi. Todos são zumbis, né? Zumbi. Esse aqui também zumbi, zumbi. Ixi, pega. Vamos lá, agora. O gatinho comilão tá devorando os zumbis pra poder salvar a humanidade, né? Cadê? Calma, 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 peguei um aqui. Mais um zumbi aqui também. Vamos ver, zumbi, zumbi, zumbi. Aqui não, policial, zumbi, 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 peguei. Ixi, que é isso? Socorro. Dois zumbis. Policial, não, tô ajudando vocês. Calma. Aqui não é zumbi. Cadê zumbi, zumbi? Cadê zumbi? Não tem zumbi aqui, aqui. Zumbi, cadê? Peguei um zumbi, zumbi também. Bora, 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 velhote. Bora mostrar sua habilidade de conseguir pegar os zumbis. Cadê? Zumbi, zumbi, zumbi. Opa, um monte de zumbi aqui. Mais um, mais um, mais um. Mais um, mais um. Bora, bora, bora. Bora mostrar que você é forte. Peguei mais um aqui também, mais um. Eita, olha aqui, tantararã. Mais um aqui. Esse gatinho tá engolindo zumbi, galera. É o caçador de zumbi. Ixi,
Cacei um sem querer. Não era zumbi, era outro. Que vai, falta pouco pra você vencer. Falta pouco pra você vencer. Mais um, ok. Um escondido aqui também. Ixi, aqui. Acho que eu vou me dar mal nesse, galera. Não vou ganhar nenhuma estrela, eu acho. Quer ver? Cadê? Falta um zumbi. Um zumbi só. Um zumbi aqui. 2, 3, 4. Não, falta um agora. Agora falta um. Peguei um. Aqui. Cadê? Não acaba nunca. Aí, acabou. Aê! Quase, galera. Foi uma estrela e ser segundo. Só faltou um pouquinho pra poder ser segundo, né? Mas conseguimos uma estrela. Agora vamos para o próximo nível. Nível número 11. Eu não sei o que é isso, mas... Well, always have parries. Alguma coisa aqui, não sei. Ah, já sei. Sempre assim, sempre... É tipo lá no... Como é que fala? No outro jogo lá, sempre o último nível do jogo, do coisa, é um tipo um capítulo de tudo que aconteceu, né? Então, começou aqui o gatinho se alimentando de ervilha, agora vai pegando as baratas, ok? Ervilhas e baratas, ok? Ervilhas e baratas aqui. Cadê? Rato, agora pode, rato pode. Rato pode, cadê os ratos? Aqui, ratos. E agora já apareceu mais coisas, né? Ratos, mais um rato aqui, outro, bora gatinho, bora crescer aí, gatinho comilão, cadê? Um aqui, cadê o outro? Outro aqui, tá rápido, hein? Bora mostrar aí sua habilidade, e a gente pode correr bem rápido assim também, né? Uhul, the fast, o gatinho comilão mais forte do universo, yeah, vamos lá. Que horas que vai poder conseguir pegar aqui, ó, as coisas. Aqui, ó, croissant. Ixi, faca também, ó. Croissant, as facas. Daqui a pouco, ó, garrafa. Pronto, já tá limpando aqui a cozinha. Aproveita e faz uma faxina aqui, né? Porque tá tudo sujo. Pronto, ó, já começou a diminuir. Pegando as coisas pequenas. Ai, dá licença. Eu tô ajudando vocês. Eu tô ajudando vocês a limpar a cozinha. Porque tá uma bagunça isso aqui, esse restaurante. Então, vamos que vamos. Pegando tudo aqui que tá no chão. Pra mostrar que o gatinho come tudo, né? Tudo isso aqui. Baguete, garrafa, faca. Daqui a pouco é cadeira, né, galera? Quem assistiu ontem vai lembrar o que que é. Ó, tem mais aqui nessa parte. Depois aqui. Ixi, agora já... Olha isso, galera. Engoliu até os garçons daqui, né? Vamos lá, cadê? Cadê o pessoal? Cadê os garçons? Aqui mais um. Que mais? Cadê? Aqui não tem mais. Nessa parte aqui. Aê, peguei. Vamos lá. Mais um aqui. Opa, agora as cadeiras do restaurante. Aqui junto com o cliente, tudo aqui. Vamos lá, aqui pegando. Opa, vamos lá, galera. Mais um aqui. E vamos que vamos. Mostra sua habilidade pra você devorar aqui toda a cidade. Então vamos pegando aqui. Cadeira daqui. Mais um poste, depois o poste aqui. Agora já pode os carros, aí. Carro. Pega todos os carros da rua. Vamos deixar a rua sem carros. A rua sem carros. E agora já pegou tudo aqui. E agora aqui. Essa parte também, isso. Árvores também. E agora daqui a pouco já vai pegar todo as construções da cidade, né? Pegando aqui as árvores. Que mais? Árvores. Muitas árvores. Mas tem aqui. Como é que eu vou entrar aqui? Ah, não. Aqui fora tem, ó. Árvores. Nossa, é muita árvore aqui. Muita árvore. Uhul. Agora é tudo aqui, ó. Uou! Fazendo a festa na cidade, galera. Ó. Vai ficar gigante. Que é isso? Como assim? Essa parte eu não passei. Ó, tem um monte de árvore aqui, ó. Pega todas essas árvores. Nem sei o que é isso que eu tô pegando, mas eu acho que é construção da cidade, né? Então, vamos finalizar aqui. Olha isso, que legal. É muito satisfatório. Nossa! Esse aqui ainda não tinha passado, né? Olha essa parte. Essa parte aqui eu não passei. Esse nível aqui ainda não tinha acontecido. Ó, tem até ponte. Até ponte do outro lado. Tá pegando aqui, ó. Construções. E o gato já tá medindo, sabe quanto, galera? 181 metros. Isso aqui é o quê? É equivalente ao quê? Um avião? Nem sei. Nossa! Olha isso aqui. Que legal.
Uhul! Que é isso? 420, 50 metros, eu não perdi a conta. Só sei que é o maior gato do mundo e ele vai acabar com o planeta, né? Que é isso? Ixi, olha isso! Uhul! 800 e poucos metros. Ainda não acabou. Aqui é a vizinhança, né? Vizinhança. E... nossa! Tá medindo demais. 1.000 metros. Quanto que eu ganhei? Uma estrela. Uma estrela. Ah, só isso. É a vida, né? É a vida. Agora, galera, vamos para o próximo nível, que já passamos. E assim, ó, a gente já sabe que agora a gente tava no gatinho comilão, agora chegamos aqui nesse aqui que é o polvo. Agora é o polvo. Vamos lá, galera, vamos colocar um nome para o polvo. Comenta aí nos comentários, a gente vai fazer assim, seguinte, fazendo o nome pro polvo. Aí vocês colocam aí no próximo, a gente coloca o nome pro outro animal também. Então vamos lá. Vamos começar agora com polvo comilão. Nem sei como é que é isso, ó. Eu sei que o povo tava feliz, aí um monte de gente começou a jogar sujeira no oceano e ele ficou muito bravo. Então vamos ver. O que ele vai pegar aqui? Que é isso? É coisinha de garrafa, tampinha de lata, né? Tampinha de lata. Olha do que ele tá se alimentando, galera. Com os lixos jogados aqui no oceano. Então tem que ter bastante cuidado. Olha isso, tá muito poluído. Já tá conseguindo pegar um monte de coisa aqui. Que... tampinha de garrafa e muitas outras coisas mais que tem aqui embaixo que o pessoal joga, né? Então vamos ver. Olha isso, papel de bala. O que mais que tem aqui? Não pode pegar a tampinha de garrafa? Por quê? Cadê? O que que tá faltando aqui? Eu não sei. Aqui, tampinha de garrafa. Tampinha de garrafa de plástico, né? Porque ele não tá podendo pegar aquelas de metal, sei lá o que que é. Então bora, vai povo comilão, mostra sua habilidade. Mostra aí, limpa o oceano. Papel de bala ainda não pode, então vamos pegando aqui essas tampinhas de garrafa aqui. Limpa o oceano, mostra sua habilidade, hein, povo comilão. Que mais? Mais isso, ó. Jogaram até um copo de café. Ai, que isso? É um peixe muito estranho, que eu nem sei que peixe é esse. Mas vamos vendo aí. Cadê? Olha, tem até garfo. Garfo, faca. Será que foi daquele restaurante que o gatinho comilão tava, né? Pode ser, canudo, ó. Nossa, quanta sujeira que tem nesse oceano aqui. O povo tá certo, tem que ficar bravo mesmo, né? Porque não tem como viver aqui. Pegando tudo isso aqui, ó. Uou! Limpa, mostra aí. Aqui, peixes, até peixes, né? Esses mini peixes que estão aqui. Só toma cuidado com esse peixe gigante aí que está passando aí perto de você. Então vamos aqui, colher, talher, que mais? Até bola de golfe, acabei de ver uma bola de golfe por aqui. Ixi, calma, calma peixe, calma seu peixe estranho. Aqui. Ixi, é muita sujeira, eita mar sujo, oceano. Ai, sai peixe, eu estou aqui, sacola, plástico, gaivota voando no céu e muitas outras coisas, né? Pegando, aí, consegui pegar aquele peixe estranho já. Peixe estranho. Já apareceu agora um peixe maior ainda. Como sempre, né? Que mais? Peixe estranho aqui. É peixe leão, né? Lion fish. Peixe. Peixe leão. Por que peixe leão? Ele nem parece com leão. Talvez é por causa que parece uma juba, né? Esse cabelo arrepiado dele. Pode ser que sim. Tem um pouco de razão. Vamos ver. Que mais? Sacola plástica, não. E aqui um monte de peixe estranho, de leão, peixe leão na verdade. E um monte de sujeira, vamos limpar. Nossa, pode pegar até gaivota, peguei, peixe comilão, quer dizer, peixe não, é polvo. Tô confundindo com outro jogo, né, esse aqui não é o peixe, é o polvo. Apenas velhote, não confunda uma coisa com a outra, né, então vamos lá, aqui, pegando aqui, tantarã, vamos lá. Falta pouco, vamos. Nossa, tá, esse aqui demorou, hein? É muito lixo pra limpar. Muito lixo pra limpar. Pega aqui uma anêmona, sei lá o que que é isso. Esponja do mar. Agora esse peixe grande aqui. Que mais? Peixe leão. E que mais aqui embaixo? Esse peixe, isso aqui, isso. Que mais temos pra cá? Nossa, ele tá gigante, hein? Esse povo tá gigante aqui. Muito grande mesmo. E tem até... nossa, até uma privada jogar ali.
uma privada ali embaixo. Olha, ver se pode. Como jogaram um vaso aqui, uma privada? Não entendi, hein? Por que que jogaram uma privada aqui, debaixo do oceano? Aí. Quanto? Não, nenhuma estrela. Mandei mal nesse, galera. Comecei mal. Então, eu vou deixar aqui pra continuar do povo comilão no próximo episódio, ok? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau.